como é que vocês estão? Estou despreparada aqui, mas já estou iniciando mais um vídeo para vocês. Hoje, feriado nacional, dia 7 de setembro, dia da independência do Brasil. Então, estou de folga em casa. Vocês já viram, tá? Mãinha, paiinha, Vitória por aqui. Nininha e Belinha também, não posso esquecer delas. É, minha gente, aí hoje estou de folga do trabalho, né? Quarta-feira. Estou de boa, aí já amanhecemos. Aí vamos tomar café agora. Vocês já acompanharam um pouquinho aí? O pai estava ali assando um queijinho pra gente. E é isso aí, vamos tomar um cafezinho agora. Já então iniciei, resolvi iniciar mais um vídeo pra vocês aqui pro canal, pra vocês acompanharem um pouquinho aí do nosso feriado, tá certo? Tudo que for acontecendo eu vou registrando pra vocês. Então já deixa o seu gostei, já se inscreve aqui no canal, já compartilha o vídeo, tá certo? Muito obrigada a cada um de vocês que sempre estão aqui com a gente, por tudo, tá certo? E me perdoe por às vezes não conseguir postar os vídeos tudo certinho, mas é assim mesmo, né? Então é isso, tá certo? Então bora sim, bora pra mais um dia de feriado. Consegui acordar um pouquinho mais tarde, minha gente, hoje. Acordei 8h30 da manhã. Olha, faz tempo que não tinha acordado esse horário, não? Porque... ai, meu Deus, como é bom. Então é isso, minha gente. Então bora cuidar, depois eu vou trocar essa roupa, mas vou tomar café primeiro. Então por isso que eu resolvi começar a introdução ainda com essa roupa, depois eu troco de roupa, tá certo? Então é isso aí, desculpa a barulho, mas é porque tem gente em casa, então tem gente em casa, é assim mesmo. Então bora cuidar, graças a Deus, mais um dia de sol, um monte de pessoas, o dia todo de chuva aqui em Boa Conselho, gente, mas hoje foi de sol. Ninguém diria que faria sol hoje, por conta que foi o dia todo de chuva, chuva forte. Mas hoje amanheceu um sol lindo, então vamos curtir. Ó, minha gente, ali já tem a galinha no fogo, vê só. Mas já tá aqui cortando a cebola. Ó, tá temperando o feijão verde que tem aqui também, olha. Bora que... minha gente, chegou a horinha do café, olha. Vamos tomar um cafezinho. Olha, o pai tá no Activia já. Gente, como o pai tá... tá branco que tá danado, olha. Aqui, bora tomar um cafezinho. Ela tá aqui, Nininha tá ali, olha. Né, Nininha? E bora, que bora. Oi, gente, joga no canal. Oi, joga no canal. Tá no canal. Minha gente, como vocês acompanharam aí, já varri a casa, já... pai, eu já veio passando o pano por trás. Já passou o pano na casa, assim. Não 100%, mas já passou pra tirar a poeira, né mesmo? Aí, mãe já fez, ajeitou o almoço ali, lá nós tá aqui lavando a moto. E agora nós estamos aqui. Minha gente, parece que eu decidi, que eu falei pra vocês que a gente talvez ia... foi de manhã. Então, resumindo, a gente perdeu o sendo de manhã. Já era, a gente achava que era tarde, mas né, pela programação, parece que foi agora de manhã mesmo, tudo, tinha 5 bandas, aí foi agora de manhã, aí já era, né, mas é assim, aí agora eu tô aqui na rede um pouquinho, pra daqui a pouco a gente almoçarmos, se Deus quiser, e vamos ver o que é que vamos fazer agora, tá, já que não tem desfile mais nada, pronto, agora só esperar aí ver o que não fazem, né, minha gente, vocês acompanharam um pouquinho aí, o que der pra mim filmar, eu vou filmando, tá certo, pra vocês. Pai já tá lá na rua conversando mais com os vizinhos já. Pai conversa mais com os vizinhos do que eu, minha gente. Quando tem um tempo tá conversando com ninguém, pai quando vem pra cá conhece mais os meus vizinhos do que eu próprio. E Nininha tá aqui, ó. Saladinha de fruta aqui agora, já tá descascando maçã e manga. Pessoal, aí tem a melancia aqui, ó. Como tá bonita essa daqui. Aí tem algumas uvas aqui também. Vou fazer aí. Thank you.
Gente, terminei agora de fazer a salada de fruta, olha. As frutas que eu geralmente uso: melancia, manga, maçã, uva, banana e abacaxi. Geralmente é as que eu sempre uso, minha gente, na salada de fruta, olha. E ficou assim, olha que delícia, minha gente. Uma super bandeja recheada que vai durar no máximo 3 dias. E olha lá, que eu como isso aqui, você não tem noção não, viu? Verdade? Olha, minha gente, mãe tá fazendo a batatinha aqui na maionese, tá cortando a batatinha pra colocar no fogo. Enquanto isso, já tem aqui a carne pegando um gostinho, ó, sem ser na pressão, olha, vê só. E eu agora, minha gente, terminei de fazer a salada de fruta, vou fazer a salada verde pra nós almoçarmos, olha, já tem alface americana, pepino, cebola e tomate. Agora eu vou cortar tudo aqui, colocar ali na bacia pra gente almoçar daqui a pouquinho, se Deus quiser. Oi, minha gente, olha, chegou a hora do almoço, vamos embora almoçar, olha. Já tá a carne aqui na panela, olha, tá saladinha, vê só, feijãozinho verde, um girimuzinho, salada de maionese, um arrozinho, Fanta, e é isso aí, bora, meu filho, bora que bora almoçar, minha gente, vocês estão servidos aí, olha, galinhazinha de capoeira, bora que bora. Almoçar aí. Almoço de feriado hoje, hein? É isso aí. Bora almoçar. Depois eu apareço mais um pouquinho pra vocês, tá certo? Tô aqui na correria. Não tô nem falando com vocês. Vê só, depois do almoço. Aí cada um foi tirar um cochilo, né? Botei pra vocês aí no tripézinho, gente. Eu tô cuidando aqui. Aí dormi, né? Quando é umas 2 horas me acordei. E fiquei sabendo que vai estar tendo desfile agora à tarde. Lá embaixo, minha gente, na praça também. Então, já estou aqui, todo mundo se arrumando para descer lá para baixo, para poder assistir um pouquinho, né, minha gente? Então, espero que ainda tenha, ainda esteja, porque senão a gente só vai ter se ajeitado perdido aí. Procurei uma roupa ligeira aqui no guarda-roupa, para dar tempo a gente. Eu vou fazer um foco aqui no cabelo, porque o cabelo não tá dando para ir solto, não. Aí, se tiver, eu mostro a vocês ainda como é que tá sendo lá, mas... Eu acredito que se não já tiver no final, tá no finalzinho, viu? Mas vamos lá conferir como é que tá lá. Aí tô me ajeitando aqui. Tá vendo? Não vai dar tempo de fazer nada demais, minha gente. Porque já é tarde. E se for demorar aqui, não dá tempo, né? Então eu vou cuidar aqui. Daqui a pouco eu mostro a vocês como ficou o Leonardo. Como é, já tá pronto, olha. Falei com o pessoal. Oi, tudo bom? Cadê vocês? Ali. Vou botar agora as preferidinhas. Bom, bem, homem, minha gente, já tá pronto, né? Moleque é uma demora da bolinha. Mas é assim mesmo. Deixa eu ajeitar minha aqui, fazer um coque. Que é o que salva nessas horas, um coque, minha gente. Pra quem tem cabelo cacheado, viu? Deixa eu cuidar aqui. Fiquei pronta aqui em questão de menos de 10 minutos, eu juro a vocês. Menos de 10 minutos eu fiz esse coque nesse cabelo e passei alguma coisa na cara, porque não tava, também não tava, né? Tava meio ruim um negócio. E vou mostrar agora meu lookinho pra vocês, vê só. Olha, ficou assim, coloquei essa calça azul que eu já tenho. Só fiz pegar a pobre no guarda-roupa, botei ela com essa blusinha branquinha, que ela é tipo um croppedzinho, sabe? Aí ficou assim, ó, botei essa pulseira. Aí a sandália azulzinha que eu tenho, que ficou meio legalzinho. E tá assim, minha gente, bem simplesinho, porque também tem uma pessoa aí do nada toda chique lá pra baixo, né? Ela sabe que é um desfile, mas é um dia normal. Então, bora assim, a Vitória tá assim, ó, de rosa e verde, e manhã de rosa, de verde e verde. É isso aí, partiu. Chegando lá, eu atualizo vocês se tá rolando ainda desfile, se não tá, se já acabou, o que é que vai tá certo? Eu atualizo vocês aqui nesse vídeo. Então, bora, partiu. E olha como tá o climinha, menina, aqui em Boca Conselho hoje, ó. Tem algumas nuvens, mas, ó, o solzinho sai, tá vendo? Pai e Leonardo tá aqui, ó. Já estão prontos também, esperando sua mãe e Vitória.
gente, eu tava aqui no carro, olha, pessoal, pra gente partir. Mãe tá aqui, ó. E é isso aí, bora que bora. Deu tempo de pegar, já tá tendo um desfile aqui na praça, olha. Bem de frente ao mercado do Conselho e a paróquia. Tem um bocadinho de gente, pessoal. Olha, eu não sei qual é a banda que ela tá apresentando. Nós não estamos num local muito bom também pra filmar, mas dá pra vocês verem aí, olha. Desfile Cívico 2022 de chegando aqui na praça, a gente viu uma banda. Aí aconteceu o quê? Não, tá tendo um desfile ainda. E aí tudo bem, tava, né? Aí pensou que não, ficamos esperando a banda. A banda parou. Só que não, acabou o desfile. Então resumindo, em 5 minutos. Nós temos que chegar 5 minutos antes da banda acabar. E acabou, aí acabou o desfile. Aí agora acabou tudo. Só tá o pessoal com o paredão ligando aqui no meio da praça. Mas nós já vamos embora pra casa, gente. A produção e a ligeireza, pensei, foi em vão. Só deu pra gente ver um pouco, que foi o que eu filmei pra vocês. Aí então, o que eu filmei foi porque o que deu pra gente ver, tá certo, minha gente? Ainda era pra ter vindo mais cedo, mas mãe e pai ficaram em casa dormindo e não cuidaram e não se levantaram logo. Olha, onde eles estão ali, olha. Foi ela mesmo, que mora em Bom Conselho e não sabe o horário certo de si. Minha gente, o desfile começou desde 7h30 da manhã. Tá rodando desde 7h da manhã, só que nós não sabia. Aí eu vim fazer o quê, né? Oi, gente, chegamos em casa. Ai, engraçado, minha gente. Vocês não tem noção, não. Eu não sei se foi mais rápido pra mim me ajeitar ou pra mim voltar pra casa. Eu, sinceramente, não sei qual dos dois ganhou nesse empate. Mas é isso aí, né? Expliquei um pouquinho pra vocês lá na... Eu tava na praça, que aconteceu. Mas foi justamente isso, minha gente. A gente chegou no finalzinho já da última banda. Ainda eles fizeram umas 3, 4, 5 apresentações, assim, diferentes. Então, mas deu pra curtir, né? Aí andamos um pouquinho pela praça. Mas voltamos pra casa. Agora vou tirar essa roupa na velocidade da luz também. Vou tomar um banho. Acho que eu vou lavar logo esse cabelo, fazer uma hidratação aqui nele. E é isso. Nosso feriado. Não deu pra mim ainda ver um pouquinho do desfile cívico, né? Nem que seja um pouquinho. Mas foi isso aí. Então, vou finalizar meu vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Não sei como é que vai ficar no final quando eu juntar tudo. Mas espero que fique bem, né? Então, foi o que aconteceu, tá certo? Então, é isso. Um super cheiro. Fiquem todos com Deus, até os próximos vídeos aqui no canal, e é isso aí, perdoe não ter filmado muito o desfile cívico, mas foi porque foi um rolê, teve 2 horários de desfile, de manhã e à tarde, aí disseram que teve de manhã, aí de manhã nós não foi mais, aí achando que não ia ter à tarde, aí pensou que não tinha à tarde também, aí ué, mas é assim mesmo, tá certo? Então é isso, super cheiro, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, tchau, tchau, agora eu vou cuidar e tirar a roupa aqui, e é isso aí, cheiro!